Fala galera, beleza? Aqui é o Will do canal Jack, o Game trazendo mais um comparativo aí, utilizando o nosso Ryzen 3 200G em estoque contra ele em overclock, no game Shadow of the Tomb Raider, em 720p, preset gráfico no baixo, e a gente vê a melhora que dá no desempenho, galera, fazer esse overclock ali. O game roda na casa dos 50 FPS, mas tem áreas que cai para menos 50, cai para a casa dos 40 FPS. Com overclock a gente consegue manter quase todas as áreas ali rodando a 60 FPS, então a melhora de 30 a 40% no desempenho. Fazer esse overclock em vários games, o Ryzen 3 200G em overclock chega a equivaler ao desempenho de uma RX 550, que é uma placa de vídeo aí dedicada, que hoje está custando de 800 a R$ 1.000. Então, se sua placa-mãe suportar, compensa demais fazer esse overclock aí no seu Ryzen 3 200G. Caso você não saiba fazer isso, tem tutorial passo a passo, só clicar no card ali em cima. A gente usou o Ryzen Master, que é o utilitário da AMD, e aí você consegue fazer esse overclock no seu processador e ter esse ganho de desempenho a mais. Lembrando que para isso tem que ter uma placa-mãe que suporte o overclock, tem que ser chipset pelo menos B350 ou B450 para cima. Infelizmente a 320 a gente só consegue subir o clock da RAM, que não dá tanto desempenho. Caso você queira comprar uma placa-mãe B450 de overclock aí no seu Ryzen 3 200G, vou deixar no link da descrição uma placa-mãe que está com excelente custo-benefício, uma B450M Gaming da ASUS, inclusive a que a gente usou nesse teste para fazer esse overclock e ganhar esse desempenho a mais, galera. Mas é isso, espero ter gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o like, ajuda bastante o canal a continuar crescendo, trazendo mais séries para vocês. Se gosta de assistir assim e ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva para não perder mais nenhum comparativo. Se você tiver algum pedido no Ryzen 3, ou estoque, ou em overclock, deixe nos comentários que a gente traz aí para o canal também. E se você quiser comprar processador, placa-mãe, memória RAM barato, ou a máquina inteira montada, se comprar dos links de descrição, ainda ajuda muito o nosso canal, galera. Pra todo mundo que assistiu, falou, tchau, tchau, e até o próximo vídeo. Valeu, galera, falou, tchau, tchau.